aqui, certo? Aula 2, matemática oitavo ano, probabilidade. Se inscreve no nosso canal, você que não é inscrito ainda. Assista a nossa aula, dê um like se gostou da aula. Se não gostou, só fechar os olhos e dar um like. Da mesma forma, contabiliza também, ok? Vamos lá falar probabilidades. Vamos falar em jogos. Esses jogos, nada mais é que jogos de azar. Jogos, baralhos, bingos, dados, são alguns dos tipos de jogos que vamos falar, certo? Jogos de azar, mas todas as questões vocês vão ver que são jogos, a questão diz, jogos com dado normal, tudo sem maracutaia, não é isso? Vamos lá, vou fazer uma propagandazinha aqui, bacana, da Caixa. Propaganda essa que eu vou fazer, porque aparece aí o jogo, Mega Sena acumulada. Mega Sena é um jogo que é azar. O rapaz me diz, ó, as chances são de 1 em 50 milhões. É jogar uma moeda pra cima e dar cara 22 vezes seguidas. Como é que eu pego? Ó, como é fácil ganhar na Mega Sena? Pegar minha moedazinha, jogo pra cima 22 vezes. E dá cara, sem eu fazer maracutaia nada, normal, é muito difícil, muito difícil. É uma chance em 50 milhões de ganhar na Mega Sena. O rapazinho diz, realmente é muito difícil acertar na Mega Sena. Eu estou falando das chances do Brasil ser o país maior do mundo. É uma chance pequena, ser o país maior, ser o melhor, é pequena. Então, meu amigo, ganhar na Mega Sena... é difícil. Então, vamos estudar, né? Vamos estudar. A gente merece. Uma questãozinha para começarmos. Da Universidade Federal de Pernambuco. Uma letra é escolhida ao acaso dentre as que formam a palavra Pernambuco. Vamos escolher uma letra dessa palavra aí. Qual é a probabilidade da letra escolhida ser consoante? Aprendemos na aula 1, certo? Se você não lembra, retorne à aula 1, assista novamente para relembrar. Então, quantas letras possui a palavra Pernambuco? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O total todo, nós colocamos o total no denominador, ok? Colocamos o denominador. Eu quero pegar uma consoante. Então, o que eu quero, eu vou colocar no numerador. Quantas consoantes tem a palavra Pernambuco? 1, 2, 3, 4, 5, 6 consoantes. Então, é 6 chances em 10 possíveis. E eu posso mais, simplificar por 2, dá 3, dá 5. Então, é 3 chances em 5. 60% se transformarmos em porcentagem. Aí eu pergunto a vocês, se eu for escolher uma palavra, uma letra da palavra Pernambuco, é mais fácil ser sortear uma consoante ou uma vogal? Olha aí, responder certo. Consoante. Tá certo. Vamos lá, outra. Pessoal, esse aqui vai ser de grande importância para nossas questões. Espaço amostral. O que é o espaço amostral? Espaço amostral é o possível. É o que pode acontecer. Lançamento de dois dados. Certo? Dois dados normais. Se eu jogar dois dados para cima, pode acontecer qualquer um desses resultados aí. Se eu jogar dois dados para cima, minha resposta está aqui. Está com certeza aí. Pode acontecer de ter qualquer um desses aí. 1 em 1, 2 em 3, 4 em 5, 6 em 7, 6 em 6, 6. Pronto. Está tudo isso aí. Professor, eu vou decorar isso, vou ter que aprender. Você tem duas possibilidades. Uma
Quando falar em dois dados, você copia tudo isso aqui. Dá para aprender? Dá, copia. Certo? Pode ser que tenha 1 em 1, 1 em 2, 1 em 3, 1 em 4, 1 em 5, 1 em 6. 2, pode ser com 1, com 2, com 3, com 4, com 5, com 6. O 3 da mesma forma, o 4, o 5 e o 6. Ou então você pode, segunda possibilidade, hein? Olha para cá e faz um print. Ó, pisca os olhos e a imagem fica na mente. Com certeza fica na mente, viu? Então, é isso aí. É de grande importância, hein? Vamos lá. No lançamento de dois dados perfeitos, dados perfeitos, com a probabilidade de que a soma dos resultados obtidos seja igual a 6. Para a soma ser 6, nós vamos ter soma 6, soma 1, soma 10 e soma 8. Certo? Primeiro, responder soma 6. Para os números que caírem com a face voltada para cima, são os 2 para dar 6. Aí eu vou ver o seguinte, retornando aqui, ó. Quantos eu tenho ao todo? Quantos são meu espaço amostral? Você pode contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 é o todo. 36 é o todo. Lá eu quero para somar 6. Somar 6. Aí eu vou pegar todo mundo para somar, vai dar 6. Ó, nessa primeira fila eu tenho 5. 1 mais 5, 6. 1 mais 4, 6. 3 mais 3, 6. 4 mais 2, 6. 5 mais 1, 6. Vocês podem ver que eles vão ficar ligados um ao outro. Só são essas possibilidades de soma 6. 1, 2, 3, 4, 5 para somar 6. Não é isso? Então, eu coloco minha resposta. Ó, lá foram 5 chances. Então, 5 em. Qual é o todo? Qual é o todo? 36. Essa é a resposta da minha primeira alternativa. 5 chances em 6 possíveis. Aí, eu quero agora somar uma. Tem como somar um? Só jogando dois dados? Porque o menor número que tem lá é 1 e 1. 1 mais 1, 2. Então, são 0 chances em 36 possíveis. Zé dividido para 36 dá 0. Não tem chance de somar um jogando dois dados. Agora de somar para dar 10. Vamos ver quantas chances tem para soma dar 10? Vamos lá? Retorna ao espaço amostral. Não é soma 10? Não é isso? Então os números que eu somo para dar 10. Ó. 4 mais 6, 10. 5 mais 5, 10. 6 mais 4, 10. Quantas chances? 3 em 36. Não é isso? 3 em 36. Vamos lembrar. A outra possibilidade lá é soma 8. 8. Soma 8. Então, soma 8. Vamos contar os números que somando aqui dá 8. 1, 2 mais 3, 8. 3 mais 5, 8. 4 mais 4, 8. 5 mais 3, 8. 6 mais 2, 8. 1, 2, 3, 4, 5 possibilidades de soma 8. Ok? Então vamos retornar à questão para a gente colocar. Soma 10, 3 em 36. Se eu dividir por 3 dá 1, por 3 dá 12. O 8 foram 5. Em 36. Não dá para simplificar, não precisa. E não precisa também jogar em porcentagem. Professor, e precisa dizer que para somar 10 é 4 e 6, 5 e 5, 6 e 4? Precisa não. Não precisa você dizer que o espaço amostral. É preciso você dizer a chance de ser soma 10, ok? Olha aí, ó. Outro. Probabilidades são jogos. Chances de acontecer. Um saco contém
8 bolas idênticas. Meu espaço amostral, 8 bolas idênticas. É um todo, mas tem cores diferentes. Tem cores diferentes. Vou colocar aqui na frente, ó. São 3 azuis, 4 vermelhas e uma amarela. E o nome aqui está bugado. Amarela. Pronto. Uma amarela. Deu certo? O piloto azul, o piloto vermelho, o piloto preto. Misturou amarelo com verde, preto. Vocês podem fazer o teste em casa, viu? Podem fazer. Total aqui, 8 bolas ao todo. Qual a probabilidade de ser retirada uma bola azul? 3. Qual é o todo? 8. 3 em 8. Para sair uma vermelha? 4. Qual é o todo? 8. Se eu dividir por 4, dá 1 sobre 2. De sair uma amarela? 1 em 8. Aí eu pergunto a vocês, qual é a mais fácil de ser sorteado? Se fosse para vocês escolherem, para você ser sorteado, você queria qual cor de bola? A mais fácil? Vermelha. A mais difícil? Amarela, né? Olha outra de probabilidade. Qual é a probabilidade de no lançamento de duas moedas, uma de 50 centavos e uma de 25, obtemos cara em todos os resultados? Obter cara. Se eu jogo a moeda para cima, o que é que pode ocorrer? De ter cara. E cara, né? De ter cara e coroa. De ter coroa e cara. E de ter coroa e coroa. Eu só tenho essas. Aqui é meu espaço amostral. Eu só tenho essas possibilidades de ocorrer quando eu jogar duas moedas para cima. Eu não quero ter cara em todos os resultados. Quantas possibilidades eu tenho ao todo? 1, 2, 3, 4. Então eu coloco 4. Qual a probabilidade de ser cara quando eu jogar duas? Quantas? Só essa chance aqui, ó. Então é 1 em 4 possíveis. Uma chance em 4 possíveis. Ok? 25%. Viu? Professor, eu não gosto de jogo, não. Não gosto de baralho, não gosto de dominó, não gosto de dado. Certo? Então, pessoal, mas tem que aprender, né? Temos que aprender. Vamos lá. A outra questão. Qual a probabilidade de tirar um as? Um as é aquele asinho que tem no baralho. Um as, ao retirar, ao acaso, sem olhar, sem maracutaia, uma carta de um baralho com 52 cartas que possuem 4 naipes. E o que são os naipes? Os naipes nada mais são copas. Copas é aquele coraçãozinho que tem, né? Paus. Paus é aquele, uma florzinha assim, certo? Mais ou menos assim, ok? Ouro. Ouro é o losango, certo? Espada. Espada é o coração de cabeça para baixo. Vocês viram falar assim, pode até dizer, bicho, o professor conhece de jogo, gosta de jogar, gosta, porque estudo bem, viu? Tem que ver. Então são os 4 naipes. Eu vou tirar um as. E tem um as em cada uma dessas cartas. Tem um de copas, um de ouro, tem um de paus e tem um de espada. Quantos as eu tenho no baralho todo? Um 4. Quantas cartas eu tenho no baralho? 52. Pronto. Dá para dividir por 2, dá para dividir por 4. Dá 1.
52 por 4? 13. Uma chance em 13 possíveis. Ok? Olha o outro aí de bolas coloridas. Observando a imagem, ao retirar uma bola ao acaso, qual a mais fácil de ser atirada? Tá na cara, né? A mais fácil? Amarela. Não é esse? Por que que é amarela? Porque possui mais. O maior número de bolas que tem. Qual a probabilidade de ter uma bola amarela? 3 em 5. Eu coloco o que eu quero e o todo. 5 bolas. E qual a probabilidade de tirar um vermelho? 2 em 5. E se eu dissesse para vocês, qual a probabilidade de tirar uma bola azul? 0 probabilidade, 100 probabilidade. Ok? Então, pessoal, probabilidade é dessa forma. Probabilidades são... Então, pessoal, probabilidade é isso, certo? Vamos falar de jogo, vamos lá! Bingo, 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 bingo. Esse aqui é que tem maracutaia, viu? Não é você, você tem maracutaia, não. Tem maracutaia. Vou contar a história bem rapidinho pra vocês. Antes de ser nesse globo aqui, esse globo aí, o pessoal não tem maracutaia, não. Mas antes era do outro vidro. Não era transparentão, você chamava pedra fria. Balançava a bola, balançava, balançava. Quando eu pegava, se eu achasse ela fria, eu dizia, número tal, porque eu sabia que era de minha cartela. Trava na geladeira, trava um pote para esfriar. É a pedra fria. Esse aqui, se você quiser, é só fazer, botar chumbo, para ficar mais pesado, cair a que você quer. Agora, sendo um bingo normal, normal, qual a probabilidade da primeira pedra ser o número 33? Professor, quantas pedras eu tenho ao todo? Então, 75. Eu quero que tire a 33. Quantas pedras 33 eu tenho? Uma. Então é 1 em 75. 1 chance em 75. Pessoal, nossa segunda aula está finalizando aqui. Certo? Espero que tenham gostado da aula. Se não entenderam, assista novamente. Qualquer coisa, nos comunique.